Amiga, viver no interior é muito chato, mas tem uma coisa que eu vou te ensinar a fazer. Tá aí assim. Boa tarde, moço! Eu queria saber É, essa fila pra rapaz, quê, moço? chegou, Ah, professor. rapaz, a gente pede uma Chegou, informação, a cara. pessoa nem quer dar. Chegou, Povo mal ele vai. educado, Vamos né? conversar, Mas que falta de professor. educação. Não é mesmo, Mariana? Cuidado pra não cair, moça! Vé Maria, o povo nervoso desse lugar. Eu aqui, tão doce, inocente. Você não falou querer emagrecer, Damião? Eu tô te ajudando. Damião, bora, Damião! Corre, Damião! Vamos, Damião, pra emagrecer, homem! Vamos, rapaz, corre, eu sei que você aguenta mais! Pois é, Eu não moço, muito sei, amor. obrigada. A Eu igreja é tô à aqui sua pertinho, disposição. viu? Muito obrigada pela Falou. carona. Deixa eu ver se não vem ninguém. Tchau, viu? Ah, já. Ei, moça, Já, já. moça, ei! Ô, moça! Uau. Oxe, o que é isso? Você tá indo pra onde? Oxe, mas cadê onde deu satisfação? Moça, você tá indo pra onde, Não moça? sei, não sei. Moça! Sai daqui, sai! Não Você vou tá indo falar, não. pra onde, moça? Sai da sua Fala! conta, não vou falar, não Calma vou aqui, só falar. quero Sai saber, eu daqui. sou curiosa, Você moça. tá possuída, Porra, sua agora não vai cara é pra lugar nenhum! possuída. Ai! Damião! Damião, eu não parei ainda com você, não, Damião! Vem cá! Ai, pai. Ele? Oxi! Disse que luta Street Fight, é querido? Então, recebe esse golpe aqui, vagabundo! Rapaz, isso, gordinho resistente. Então tá, né? Golpe, cabeçada dos deuses! Oxi, que chute é esse? Oxi, volta aqui, não acabou ainda não, seu vagabundo. Você quer me chutar? Uma dama. Oxi! Empurra mais? É carnaval de Salvador? Com pagode pra você estar me empurrando, seu vagabundo? Vem aqui! Ele quase me matou. Moça, como está se sentindo? Eu nunca vi aquilo. Mas como aconteceu? Parecia, sabe o quê? Como foi que gerou isso? Parecia a possessão demoníaca, foi isso. Eu acho que ela tá. Então você acha que a cabra pode estar com algum demônio, alguma coisa assim É algum cão diferente? no couro. Com certeza é algum cão no couro. Pra onde você estava Eu indo? tava indo pra igreja, moça. Você desistiu? Foi tão forte que. Não lembro nem o caminho da igreja. Será que isso foi assim alguma lição pra Eu você? nunca mais tomo leite de cabra. É isso. Olha, moça, ela tá voltando. Você não quer conversar com ela pra ela pedir desculpa pessoalmente? Ai, meu Deus, ela tá voltando? Moço, o negócio é o seguinte, é pro seu bem. Eu tô aqui pra te ajudar. Você tem habilitação, moço? Você tem habilitação, você tá botando a vida dela em perigo também, moço. Moço, você tem habilitação, moço. Olha, moço, eu sou obrigada a isso. Pra você ter algum senso de noção. Já pensou, um acidente acontece? Mas, rapaz, você tá me filmando, seu Não, vagabundo. Você tá me filmando, volta aqui. vamos cansar Volta de aqui, bode. joga de você aí. Lugar de humano, é preso, tá da jaula. Volta aqui, vai. Volta aqui. Moço, vai com calma, eu sou só uma cabra. Moço, Ariana, corre, Ariana! A casa caiu, corre, Ariana! Pois é isso que acontece quando você é um cidadão de bem, tá? Pode viver uma vida pacífica, em paz, ficam torturando a gente. Olha ali, ó, todos eles são culpados. Todos eles são culpados, não foi eu não, não fiz nada, me solte, vá! Eu não mereço ser tratado dessa forma, eu não mereço. Olhem, eu vou deixar um aviso pra vocês, eu vou voltar, eu vou voltar!